agritourismo está localizado num ponto estratégico perto de algumas cidades importantes. Então, você pode vir para relaxar, mas pode também contar com a praticidade de ter cidades maiores por perto. E nós escolhemos hoje para ir jantar em Perugia. E eu estou numa felicidade que não me aguento, porque eu ainda não conheço Perugia. Então vamos conhecer juntos a cidade do chocolate. Para quem não sabe, o chocolate Umbria, né, Lorenzo? É o chocolate símbolo de Perugia. Todo ano tem a festa do chocolate. E eu deixo o link aqui se eu encontrar sobre a festa. Quem sabe esse ano eu posso ir em outubro. E basta de falar tanto e vamos lá passar com a gente. Aqui na minha frente, olha, deixa eu mostrar para vocês aqui atrás, o Palácio de Priori, é enorme. Encontramos agora um perugiano, Lourenço, um perudino, super simpático, que nos acompanhou do estacionamento até aqui, porque o estacionamento, a gente precisa pegar o elevador para chegar aqui em cima, no centro da cidade, uma confusão para mim. E é interessante que esse estacionamento, o Lorenzo comentou com esse senhor que é a primeira vez que a gente vê de deixar a chave do carro dentro do carro. E o senhor estava falando, mas esse estacionamento é um fenômeno, porque além do ser o mais caro que tem aqui, é 2 euros quase por hora, ele deixa você na porta, né, praticamente do centro histórico. Uma cidade eu já gostei, já fui com a cara da cidade. Então, para quem está aí interessado em morar fora da Itália, que sempre pergunta o que você acha de, né? Claro, gente, estou conhecendo agora como turista, não dá para achar nada, né? Mas a minha impressão foi cidade movimentada, é uma cidade universitária, tem uma espécie de trem também, um mini trenzinho, que eu vou deixar a imagem aí para vocês, que transportam as pessoas. A gente ia estacionar lá embaixo para depois subir com esse trenzinho, mas ficamos preocupados se na hora da volta esse trenzinho ia estar funcionando ou não. E com criança, chuva, né, que agora parou de chover. Então achamos melhor não arriscar. Mas tem escada rolante na cidade. Por quê? Porque Perugia está localizado numa colina, então num monte. Para quem está acostumado com cidade como São Paulo, que tem subidas e descidas, né, não vai achar estranho. Para quem não está acostumado, vai achar que é um problema, que é difícil de se habituar e tal. Mas nada como um dia após o outro. Estou gostando. Ele disse que está vazio hoje, esse senhor que nos acompanhou, mas eu estou vendo bastante gente. Achei muito mais vivo do que Mantova, por exemplo. E as construções, assim que a gente entrou na cidade, eu percebi que são bem rústicas as casas, e como sempre em tudo que tem na Itália, né, é mantido, né, tem a cultura de preservar, de reconstruir, de conservar. Estou gostando bastante, estou vendo bastante gente mais jovem, estou vendo muito estrangeiro também, e muito movimento nas lojas, no comércio em geral. super emocionada porque a gente parou aqui na cidade de Gubbio. Eu já estive aqui quando o Mateus tinha acho que 5 meses de vida. Ai, emociona, né? E esse restaurante aqui atrás da gente, a gente foi com ele. É bem assim, a gente estacionou, vou mostrar pra vocês. Estacionamos aqui nessa rua e logo você vem pra cá, tem essa entrada pro centro histórico, onde tá o Lourenço, né? E o restaurante é aqui. Como eu falei pra vocês, quando o Mateus era muito pequeno, né, pequenininho ainda, acho que em 2008, e aqui atrás de mim eu tenho uma foto, eu vou deixar pra vocês verem dessa paisagem, uma foto que eu fiz aqui. A gente veio, acho que era verão, porque eu tava, se não me engano, com um vestido azul. Olha só que paisagem. E agora a gente volta aqui com 2 filhos, com algumas rugas a mais, e isso é muito bom. É uma passagem da minha vida e da do Lourenço, muito feliz, e pisar novamente aqui no mesmo passeio que a gente fez é um momento de nostalgia muito prazeroso, muito gostoso. Eu estou feliz em poder dividir tudo isso com vocês. Não me canso de dizer, tem um sabor especial poder ter vocês junto com a gente nesse... Vocês veem, a gente saiu de casa, tava um tempo horrível, né, de chuva. Então, às vezes a gente fala, ai caramba, esse final de semana que a gente prenotou, né, reservou lá o hotel, olha só o tempo. Aí no outro dia, esse sol maravilhoso. Então, pensamento positivo e não desistir nunca. E o melhor de tudo é que esse hotel atende a todo tipo de exigência. Então, mesmo que... Eu tô olhando ali que as crianças estão correndo, mas tá o Lourenço agora, tá ali. E, então, assim, mesmo que chuva, você tem o que fazer dentro do hotel. Só a questão de ficar no quarto e relaxar já vale a pena, né? Eu tô indo para onde tá o carro estacionado e olha que paz, olha que paisagem linda. Só que na primavera, então, agora começam a estação das flores. Nossa, deve ficar maravilhoso, né? No calor, ficar na piscininha, oh, coisa boa. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Eu ainda quero mostrar muita coisa para vocês. E hoje eu tenho, assim, o maior prazer do mundo em dizer que eu vou mostrar a você que ainda não conhece, ou mesmo que conhece, mas quer rever e matar a saudade, de uma das cidades mais encantadoras que tem na Itália. Ela tem uma atmosfera, assim, particular. Inclusive a Moni, a proprietária, estava comentando sobre isso, que apesar dela ser da região, morar há anos aqui, toda vez que ela vai lá, ela se emociona. E a Assisi, né? A cidade de São Francisco. Então é com muito prazer que eu vou levar vocês hoje com a gente lá. As blogueiras que fazem mapa gratuito, parabéns, gente, porque é isso que a gente tem que fazer mesmo. Para ter o mapa da cidade, tem a maquininha, mas você tem que pagar por isso. Achei estranho, normalmente mapa a gente encontra em qualquer hotel, né, recepção, e 2 euros, será que eu entendi bem? Vamos dar uma olhadinha comigo. Então aqui tá falando 2 euros. Tô filmando bem ali? Sim. 2 euros, turista, mapa e guia. Tem um cartãozinho. Eu vou me informar melhor, porque eu tô achando estranho ter que pagar para receber um mapa, normalmente, né? Então, quando vocês verem aí, leitores, as blogueiras, os blogueiros que fazem e-book gratuito, fazem mapas, não deixem de estampar, porque vê só... É um presentaço dos blogs, né? Aliás, estou pensando em fazer também um e-book gratuito para vocês. Preciso planejar alguma coisa, me deem ideias, tá? pessoal, a gente agora está aqui no Lago Trasentino. Esse lago ele está localizado, como eu já falei aí durante o vlog para vocês, num ponto estratégico da região da Umbria. Depois eu deixo os detalhes, conto mais para vocês. Ele é muito grande, não sei se, não acredito que seja como o Lago de Garda, mas ele tem uma extensão bem grande, tanto que ele abrange diversas cidades. É muito bonito, vou deixar a paisagem aqui para vocês.